Franz, a travel guide for lovers. Visit the inspiring Eiffel Tower, secret Notre Dame Cathedral, quaint villages, intimate cafes, romantic surroundings. Olá, pessoas! Boa tarde, tudo bom com vocês? Tudo legalzinho? Ó, o Jonas, e aí, Jonas? Tá trabalhando ou não? Vem aí pra nós jogar. Muito legal o som do idioma alemão, eu também acho legal. Salve, Reinaldo Cardoso! Tudo bem, mano? Começar aqui a livezinha. Ó, bora. Vai deixando o like aí, compartilha pra nos ajudar, beleza, moçada? E bora. Ah, tá indo trabalhar? Bonsoir, salve, Aleph! Tudo beleza? Salve, Reinaldo Cardoso! Mas temos uma importante nova missão. Lembra que o Danish boy que vive below. Tá indo trabalhar, meu garoto! Vamos ver se a gente vai até zerar. Salve, Elton Tobias! Tudo bem, Elton? Salve, salve. Pior que esse daqui eu não manjo quase nada desse medal aqui. Salve, Marley Wenderson. Tudo bem, Marley? Wenderson. E aí, Aaron. Tudo bem, irmão? Nosso streamer é imbrochável. Imbrochável é foda. Boa tarde, Ivan. Tudo bem, Ivan? É, ó. Torre Eiffel, gurizada. Só tem uma parte dela aqui, ó. Vai fazer hoje à noite? Vou, mano. Vou sim. There isn't much time. Follow me and watch your back. Beleza. Vamos, vamos. Vamos, irmão. Fala, o Guaraújo. Tudo beleza? Boa tarde. Ah, é. A torre Eiffel, porque só tá metade dela. Faz sentido. Gostei, gostei. Muito top esse jogo, né, Alex? É muito bom, né, cara? Medal of Honor é incrível. Meu Deus do céu, olha o desespero. Salve pro Hugo e pra esposa dele, a Vitória. Salve, Hugo, salve, Vitória. Meu Deus, olha onde tá a mira, velho. Tudo tranquilo, Rodrigo? Tô bem, mano. Tu tá bem? Cruzado, vai deixando o like aí, compartilha a live pra fortalecer e clica na estrela e confere que pode ter estrelinha de graça, viu? O jogo é maravilhoso, Eva. Exato, mano. Olha o Hugo Araújo. Tinha estrela grátis. Valeu, Hugo. Muito obrigado por conferir aí, mano. Tamo junto. Obrigado, viu? Boa. Salve, Felipe Alburguerque. Tudo beleza, Alburguete? Salve, jovem. Tudo certo? Tudo certo, sim, Leonardo. Contigo? De hoje é só modinha. É a maioria, né, cara? A maioria é só uma modinha de... Principalmente a modinha do... Battle Royale. Foi de várias amizades jogando multiplayer desse game. É bom demais, cara. Cruzada, confiram as estrelas vocês também, viu? Sucesso pra ti, irmão. Sucesso pra nós, meu bruxão. Tamo junto. Não precisa se matar, irmão. Não precisa. Não precisa, ó. Não precisa.
Pensar que meu casório ia ser amanhã. Oh, caralho, mano. Sério, Felipe? Mas tu não tava com uma guriazinha? Eu vi um story teu lá. Me dá é bom demais, né, mano? Ali, ó. Valeu, valeu, mano. Capogrinhas. Tamo junto, hein? Ponto de exclamação 10 mandando pra ti, PQ pro Chapleguinhas vai demorar a atingir a meta, kkkk. É que a tua página é nova, né, mano? Tua página é nova, né, irmão? Logo começa a bombar. Tem certeza. Vida que segue, com certeza, mano. Às vezes tu te livrou de algo bem ruim que ia ser pra ti, tá ligado? Eu sou o maior exemplo, cara. Às vezes o cara acha que perde algo que é bom pra ti, mas na real não é, não. Os melhores jogos do Play 1 também, acho, cara. Mas eu gosto mais do primeiro. Certo também. Acompanhando, ainda mais acompanhando essa live. Parabéns. Valeu, irmão. Tamo junto. Deus abençoe. É nice. Sorteio pra gente o Play 4 aí. Vou sortear quando a gente conseguir 300 apoiadores. 300 apoiadores. Dá pra sortear um Play 4. Ei, Marcia. Selo Jaguar. E aí, Uel? Selo Jaguar de qualidade. Ah. Selo Jaguarinho de qualidade. Olha, Ingrid. Valeu, Ingrid. Sempre chega dando aquela força também nas estrelinhas. Muito obrigado, viu? Tava casado, cara. É foda, mano. Foda. Mas, eu, por exemplo, eu tava 3 anos com uma pessoa. A gente separou. Eu fiquei mal no começo. E hoje tô com uma pessoa assim, ó, mano. Que, pô, não tem nem como descrever o quanto é melhor pra mim, tá ligado? Tava dizendo que era Underground 1. Aqui, Medalha de 1. Hã? Underground 1. Underground 1. Não, Medal of Honor Underground, mano. Que beleza, ia me segurar com ela. É, mano, tem gente que não tem nada na cabeça, brother. Ganhar uns trocos jogando. Parabéns por... quando eu imaginei que um dia ia ganhar uns trocos jogando. Parabéns por trazer esses grandes clássicos da nossa juventude. Boas lembranças. Fausto, tamo junto, irmão. Valeu, viu? É nóis, brother. Eu disse que era Underground 1. Não, isso aqui é... Medal of Honor Underground do PlayStation 1, mano. Todos os medal de console que eu joguei, esse foi o mais difícil. Acho que é mesmo, pelo menos mais difícil que o primeiro, ele é, cara. Saudades de jogar no meu PlayStation. Ô, mano, velho, Bruno. Gurizada nova, sejam bem-vindos, viu? Sejam bem-vindos aí à nossa live. Não esqueça de deixar o like aí pra nos dar aquela fortalecida. Sigam a página, viu? Sigam a página aí que daqui a pouco o Facebook começa a derrubar a live, hein? Começa a tirar a galera da live, tá ligado? Então sigam aí pra não saírem da live, beleza? Cortaram o freio do carinha lá, não foi suicídio. É? É? Não sei. Nunca prestei atenção no que ele falou. Dando uma fase do gelo cheio de bazuca, fase infernal. Mas não é o primeiro Medal of Honor? É do primeiro, né? Tem aquele... Não sei. Ó, acho que tem, ó, Leonardo. Tô jogando PC ou no Play 1? Tô no PC, mano. No emulador. Ô, Maniche La Pulga. Maniche La Pulga. Pulga. Era... Eu sempre esqueço de passar num lugar. Vê se eu já não passei. Eu acho que eu já passei, vamos ver. Maniche La Pulga. Eu acho que é...
Ou será que não? Esse cara não apareceu mais na live, ô Felipe. Aí, ó. Já tava esquecendo. Porque quando tinha uns 8 anos de idade é muito bom, hein? Cadê a nova skin? E aí, cadê a nova skin de quente? Não, não tem nova skin, não. Eu tenho uma Braminha, 3 Braminha lá no... Cadê o Mario? Que Mario, Enio? Configuração do seu PC? E qual emulador tá usando? Configuração do PC, digita exclamação PC que vai aparecer tudo detalhadinho. E eu tô usando o sistema da Netplay Games, mano. Sistema de emuladores pago, tá? Ele é pago. Ele custa R$98, mas tem mais 50 emuladores todo num lugar só, dá pra jogar online e de tudo um pouco. Versão do Game Boy. Cara, eu nunca joguei versão do Game Boy. Fase dos cachorros, sim, mano. É as últimas das fases bônus, né? O meu é piratão. Ah, mas pirataria é vida. Amamos pirataria. Game Boy é triste. Ah, se parar pra pensar, né, cara? O Game Boy era um consolezinho muito, muito fraquinho, né, cara? Os caras fizeram uns jogos muito legais pra Game Boy, mano. Fala, Roniel. Geraldo, salve, salve. Aqui eu gosto de brincar com o bagulho. Hihihihi. É a Type 100, será que é, mano? Ele é bem parecido com a Type 100 mesmo. Meu PC tá na faixa de uns 20 mil. Não, mano. Longe disso. Ficar nessa... aspa, sortear um Play 4. Aí, ó, tem que virar apoiador. Virem apoiadores Nerd Gamer BR. Já sortei Play 3 aqui, gurizada. Play 3, Play 2, já sortei. Mas não é sempre, né? É difícil. A última fase desse jogo é insana. Dos cachorros, dos bonecos explodem, sim. As fases bônus, né? Seu PC é pirata? Não. Não, nem, acho que não existe PC pirata, mano. Conhece MDK? MDK, acho que não. Carlos! Tem até lobisomem, uns cachorros de petralhador. Sim, mano, é muito engraçado, velho. Mas daí é fase bônus de zoeira, tá ligado? O cara carrega o pente na maior ignorância. Por quê? Que é o Paulo. E histórias de medalha de honra até os Call of Duty. Opa, peraí. No YouTube, muito bacana. Jogos que eu nem conhecia, a maioria dos clássicos eu joguei. Pô, eu adoro Call of Duty 3, cara. Nem parece que eu jogava isso antes. Eu tô muito saudade dessa época, porque hoje em dia só as lendas jogam. Pois é, mano, é que assim, ó. Na época que a gente jogava isso aqui, que a gente era menorzinho, mano, a gente não tinha muita preocupação, tá ligado? A gente era criança, era adolescente, mano. Qual emulador? Emulador da Netplay Games, gurizada. Como eu tava falando, ele tem mais de 50 emuladores nesse sistema. Tem até de Play 3, de... Enfim, do que teu PC conseguir aguentar, tá ligado? Ele custa R$98. Quem quiser comprar esse sistema aqui, dá pra jogar online. Alguns sisteminhas também, tá ligado? Alguns emuladores dá pra jogar online. Tem grupo no WhatsApp e tal. Paga uma vez só.
quiser efetuar a compra do sistema da Netplay Games, manda mensagem pro privado da página que eu passo o contato pra vocês, beleza? Ô, gente, não esqueçam aí de conferir as estrelas grátis, viu? Clica aí no botão da estrela e olha o saldo aí que vai ter de graça aí pra vocês, beleza? Eu compro o PS4 zerado ou ele... Cara, se um dia eu fazer um sorteio de um Play 4, vou comprar ele usado, né, cara? Play 4 novo, o cara nem acha mais, eu acho. Tá muito limpinha a imagem, né? Tá bonitinho, né? Olha aí, ó. Valeu, Matheus Lima. E valeu, Alexandre Silva. Muito obrigado, gente. Muito obrigado aí, viu? Tamo junto demais, gurizada. Ah, dá pra deixar a imagem bem bonitinha, manos. Zerei esse só uma vez. Eu zerei duas vezes ele só também. Que sacanagem, o que, Anio? Que é sacanagem, mano. DVD, porque PlayStation, computador, só tinha uns ricos, é. Obrigado, viu, gurizada? Valeu, Alexandre. Pipipopo. O jogo deveria ter para Play 4, verdade. Salve, Jânio! Ah, eu só fui ter computador depois de 2018, mano. 2018 que eu fui ter meu primeiro computadorzinho. Tem cachaça nessa garrafa, coquetel Molotov, né? Molotov bravo. Eu nunca consegui zerar esse jogo. No Play 1. Sempre quando eu chegava nas últimas missões, ele me... What? Valeu, Alexandre! Obrigado por se tornar apoiador da página, hein, irmão? Muito obrigado, viu? Zé, lembrando que tem grupo no Whats, tá? Se quiser entrar, manda mensagem pra página aí que eu mando o link pra vocês, tá? Obrigado. Tô jogando em 2D? Como assim, Pedro? 613 dias? Ô, louco, ô Aaron. Mas tu só aparece nas lives de medalha de honra. Virei apoiador como prometi. Muito obrigado, cara. Muito obrigado, viu? Obrigado por se tornar apoiador na nossa página, hein? Valeu mesmo, mano. Brabo demais. Salve, Romário. Salve, Fábio. Eu fui em 2020. Tem um notebook e nem PC foi. Ah, pode crer. Eu tive meu primeiro PC que eu comprei lá em 2018. Nossa senhora, coitadinho. Paguei 500 pila nele na época. Mas já rodava um nidzinho. Eu jogava PUBG Mobile nele, tudo travado. Salve, Maicon! Uma vez o que, Aaron? As estrelinhas. Valeu, Pedro Villanova! Muito obrigado, mano! Joga Free Fire, é a melhor figurinha que tem aí, velho. Jogava muito aquele Pearl Harbor. Não é Pearl Harbor, não, mas ele se passa em Pearl Harbor. É o Pacific Assault, né? No PC. E no console é o Rising Sun, né? Muito obrigado, Pedro. Gente, clica na estrela e olha o saldo aí, viu? Vai ter de graça aí pra vocês também. Muito obrigado. Valeu, viu? Queria tomar cachaça, tava sem dinheiro, perguntou quanto pagava o notebook. 80 mil, pô, tu ganhou um notebook então, pô. Fatura uma grana boa, quero começar a fazer live também. Olha, mano, uma grana boa. Não vou, olha, dá pra sobreviver, mano. Mas assim, no começo foi muito difícil, tá ligado? Hoje em dia já vai um pouquinho melhor. Mas o começo da página foi bem difícil, cara.
Greetings from Austria, in Europe. Fala, Rene, Rene. Greetings from Brazil. Duvido que esse cara é da Áustria mesmo. Muito bom, notebook. Dá pra jogar um joguinho legal ou não? Greetings from Brazil. Tá aparecendo algumas mensagens do Aaron. Tá bugado. Eu não apareço só nas de Medal of Honor, né? Aparece no Boba Pet. Verdade, né? De repente, hoje ou amanhã, a gente joga um Boba Pet de novo, viu? Vou dar um laço no Matheus de novo. Quem quer começar a fazer as lives? Começa as lives por vontade, assim, ó. Não pensando em dinheiro, tá ligado? Começa as lives, assim, por vontade de fazer amizade, de conhecer a galera, mostrar tua gameplay. Porque é muito fácil de se decepcionar, mano. Essa é a verdade. Começa com o pensamento assim, ó. Eu não sou melhor nem pior do que ninguém. Só começa, tá ligado? Vanguard. I play also Medal of Honor, but Vanguard. Vanguard from PS PlayStation 2. O cara fala inglês. É bilingue. GTA V, vários jogos online. Sério, mano? Que rodava tudo isso aí no teu notebook. O cara te vendeu por 80 pila. Ah, era roubado. Ah, mas era roubado. Fala, Frederico. De boa, mano. E tu tá bem? Yes, PlayStation 2. Meu Deus. Fala, Vieira Silva. Desculpa pelo que, mano? Na PSN do Play 4 não tem. Meu amigo, que jogo pra mim. Um super jogo que continuo a jogar sempre que posso. É muito bom, né, cara? Mas eu gosto mais do primeiro. A noite vai ter live? Vai ter sim, mano. Não sei do que, mas vai ter. Vai ter live sim, meu querido. Ali, ó. Morreu mijado. Ai, ai, ai. My favorite Medal of Honor is the first Medal of Honor. Duvido que esse cara é gringo, mano. Vanguard tem na PSN, mas 400 conto Vanguard na PSN? Os caras tão loucos. Gosto mais do Frontline. Tem que ir lá atrás desse maluco. Ai, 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 ai. Ai. Topamos um tanque. Nice one. Deu vontade de jogar medalha de honra. Dá pra jogar no celular, né? De boa, hoje em dia. Como melhorou o gráfico? Botando filtros no emulador, mano. Dá pra botar vários filtrinhos pra deixar ele mais bonitinho. Tirar o serrilhado, tá ligado? Filtro de textura. Ah, pode crer, mano. Depois deu uma configurada, ficou melhor. Vem trabalhar no YouTube e Facebook, eu prefiro o YouTube, o público mais fiel. Realmente, mano, mas é mais difícil de crescer lá, né? Com o próprio emulador ou baixando? Com o próprio emulador, Rogério. O próprio emulador, tudo. Ajeita tudo bonitinho, tá ligado?
Até tem como baixar texturas, tá ligado? Mas é difícil tu achar disponível. Tá melhorando o alcance da página? Tá ruim pra todo mundo, cara. Jogo no celular, galera. Jogando no celular agora é meio complicado, é? Eu uso o sistema da Netplay Games, Rogério. É um emulador pago, mano. É um sistema de emuladores pago. E gráficos lindos pra época era mesmo, mano. Nos anos 2000 era bonito mesmo. Soul Reaver 1. Eu nunca joguei Soul Reaver, cara. Eu baixei a versão dele pra testar aqui na versão do... A versão do Dreamcast, cara, que é mais bonito, né? Nostalgia da porra. Quais jogos você planeja jogar pra nós? Cara, não sei o que vou jogar de noite. Não sei mesmo. Eu tô com vontade de jogar de novo metade dos tanques disparados. Eu tô com vontade de jogar de novo o Dead Space, gurizada. Muito melhor do que esses soldados que são zumbi, que são robôs e essas bobagens. É, aquele... Mas aqui, ô Paulo, tem três fases bônus que são os cachorros, tá ligado? Ficam dançando e atirando no cara. Dá medo, né, Andy? Do quê? Mas não foi o Edson que te apresentou a página? Foi, né? Lembra do futebol de 2002, no final? Eu jogo o Crash e o futebol de 2002. Dead Space é foda demais, cara. Dead Space é um dos melhores jogos ali. Survival, né? Survival horror. Boa, papai. Como funciona o alcance? Me explica. Não tem explicação, cara. O Facebook é doido. Dá alcance e tira alcance do jeito que ele quer. Não importa se tua página tem 5 seguidores ou se tem 500 mil seguidores, 1 milhão de seguidores. Isso aqui no Brasil, né? Essa bagunça. Joga Black? Joga, mano. Jogamos. A noite vai ter live? Vai sim, mano. Quando ele aparece nas lives, eu não estou. Aí, ó. In direct violation of the Treaty of Versailles, Germany spent the 1930s rebuilding the... Hoje é sexta-feira. Ah, sexta-feira, né? Tá desrestou. Fala com o Mark Zuckerberg, eu falo, mas ele não me responde. O melhor jogo do universo, perdendo apenas pro Medal 1. Eu gosto mais do Medal 1 também. De noite tu trabalha, mano? Até que hora que tu trabalha? Mano, como é que eu vou ler a mensagem do cara ali, velho? Como é que eu vou falar com ele? I don't speak in... Não sei, não sei nem que língua que é essa. Respeita, velho. Dá pra ver no trabalho aí, ó. Fechou todos, então. Siphon Filter, eu fiz só um pouquinho de live dele, mano. Mas quero trazer, quero aprender a jogar. Eu não sei jogar ele.
19 às 7 da manhã, bah, eu já trabalhei com horário parecido, num horário parecido, assim. Como que eu trabalhava das 5 da tarde às 3 da manhã. Aí, como eu fazia hora extra, quase todos os dias era das 5 às 5. Era foda. Israelita. Que jogo mais lindo? Sério mesmo? Sério, Reinaldo? Será que tu traduziu? Francinaldo, muito bom, né, cara? Muito foda esse jogo. Claro que traduzir... Ah! Eu ainda acredito, né? Ainda cai na conversa. A coisa diminuiu por conta da política, pois pode servir de ponte para o alcance de um candidato. Não, mano, não tem nada a ver, velho. Nada a ver, mano. Todo ano tem queda. Todo ano, quase todo mês tem queda de alcance das páginas. A música é legal, sim. Só que tá com um tom diferente, né? Tá ligado. Pra vigiar o local, vantagem porque eu tô tudo fechado até pra dormir um pouco. Ah, pode crer. Vou comprar um Game Shark pro meu console PlayStation 1. É legal pro cara dar uma zoada, né? Eu nunca usei Game Shark. Fala, Gabigol. Tudo beleza? Já lambeu, mano? Sério? Bem que eu desconfiava. Bem que eu desconfiava. Tudo bem, mano. Se tu já lambeu, ninguém tem nada a ver com isso. Toma. Isso é muito bom. Cara, acho que eu vou cair numa piadinha dessas, né? Medo do que, cagal? Não entendi, Alex. Traduz pra nós, por favor. Boa tarde, Lorenzo. Tudo bem, mano? Fala-se, cabelinho. Gurizada, clica na estrela e olha no saldo, tá? Na estrela aí ou no presentinho. E olha o saldo que pode ter estrelinhas de graça aí, velho. Só conferir. Tá bem aí, sim. A Medalha de Honra foi inspirada em alguma guerra ou a história própria. Segunda Guerra Mundial, né? Da Revolução da França, lá na Segunda Guerra Mundial. O que é isso? E esse calor, hein? Pior que... Mano, ontem tava um calorão. Tá caindo o alcance normal, mano. Eric Tali, valeu, mano. Obrigado aí por conferir as estrelinhas e mandar aí pra nós, viu? Obrigado, brother. É nóis. Level Filter já jogou? Joguei um pouquinho 3 aqui na página. Esse é normal, gurizada. Amanhã ou depois estamos pegando 300, 400 pessoas na live de novo. Eu já tô preparado psicologicamente pra esse tipo de bug do Face.
Toma um banho e fica fresquinho. Ui. Ui, fresquinho. Esse aí é o da praia em Normandia? Não, aquele lá é do Play 2 já, Pedro. Aquele lá é o Frontline. Aquele lá lançou acho que 2 anos depois disso daqui. Invasão na França, Revolução Francesa. É uma outra história. Belo, belo jogo. A Revolução Francesa. Não, tô ligado que tem a Revolução Francesa, tá ligado? Enfim, falei merda. Mas eu tô ligado que é a história do tipo. Tinha. Como é que eu vou falar, cara? Ah, mano, sei lá. Fala, André Barbosa. Tudo bem, mano? Esse calor tá jacarendo. Opa, não dá não. Não dá não. O que tá esse maluco, velho? A Revolução Francesa na Segunda Guerra Mundial. Eu não fui inspirado numa mulher francesa que lutou na Segunda Guerra. Olha aí, ó. Que jogo é esse? O nome tá aqui do lado e tá na tag, tá na descrição, Marcelo. Medalha de honra underground, mano. Esse tem um bigodinho loiro. A Rainha Elizabeth era foda. Lutou na Segunda Guerra Mundial, viu a primeira Copa do Mundo, viu a primeira Champions League. Tá maluco, né, cara? Ela lutou, não sabia que ela tinha lutado. Nossa, que escandaloso ele. Muito show a trilha sonora desse Medalha de Honra. Cara, todos os Medalha de Honra tem a trilha sonora, assim, ó, foda pra caralho, né, mano? Roubamos o mapa. Testou com live gelada. Essa fase é top. Opa, tem geladinho aí. Vocês param com isso que já me dá vontade, gurizada. Ela dirigia caminhões e era mecânica. Ô, louco, mano. Não sabia. Sete papas. Cara, faz um tempinho, mano. Faz um tempinho. Fala, Gabriel Meirelles. Tudo bem, mano? O nascimento e a morte do Maradona. É a véia, porra. Tava na hora, né? Onde tem atrás? A dela foi mais longo, 70 anos, caralho. Clássico dos clássicos esse Medalha de Honra. Foda, né, mano? Como sextou, vou me obrigar a tomar uma cervejinha. Caiu. Fala, Thaís! Tudo beleza?
Lancem bons jogos. Hoje em dia, nada supera os clássicos. É verdade. Verdade. Concordo muito. Já volto, meu consagrado. Beleza. Boa tarde. Não precisei de PC pra fazer live no celular. Dava, eu não sabia, não fez. Dá certo sim, Diego. Boa tarde. Salve, Lucas Ferreira. Tudo bom? Essa aqui tá trincando. Eita porra. É que ela caiu, gurizada. Daí deu aquela espuminha, tá ligado? Eita porra! Você me ajuda a ter seguidores ou não pode? Comenta com a tua página aí que eu peço pra galera seguir lá, mano. Só não bota o link aí, tá? Só comenta com a página aí. Já vivi, já vi o 2 e já sinto o quê? Seguidor não é um número relevante no Facebook, cara. Não quer dizer muita coisa o número de seguidores. Por exemplo, a minha página tem quase 100 mil seguidores e olha, tem 74 pessoas assistindo. 2 anos antes da existência do antibiótico. Tá maluco, velho. Eita, pô! Tá saindo a Jalo Monstro. Pera aí que eu cozinho aqui. Meu Deus, cara, o FPS desse jogo é horrível. Tá certo que o gráfico é melhor do que o do primeiro, mas, mano, é horrível o frame rate desse jogo. Facebook não notifica todos, não. Pra você ter noção, na minha página, pessoas com o número de. Com a notificação ativada. O número de pessoas é 41 mil já, cara. Eu sou 41 mil seguidores meus. Estão com a notificação ativada. E tu acha que metade disso recebe? Nem um terço disso daí recebe, cara. Nem um quarto recebe. Agora tu imagina essas páginas gigantescas aí de 1 milhão de seguidores, tá ligado? Geralmente é de mulher que tem tudo isso daí de seguidor e... É, por causa dos gado e tal. A rainha nasceu antes da existência do DNA e do antibiótico. Do DNA? Não, mano. DNA sempre existiu. O exame de DNA. Recebeu a notificação, Gabriel? Ó, mas é poucos, mano. Falar que é poucos. Gente, deixa o like aí, compartilha a live e clica na estrelinha do lado onde vocês estão comentando, tá? Clica aí e olha o saldo que pode ter estrelinhas de graça, moçada. Já, Ivan. Uma vez, cara, uma vez eu tive que fazer isso. Tava jogando Resident Evil 4 de madrugada e tinha uma galera, né? Deu bagunçada. A natureza tá me chamando. O que eu fiz? Eu peguei e botei uma live minha antiga pra ir rodando ali enquanto eu tava lá. Eu tava lá vendo a live antiga e passando fax. O jogo tá rodando a quantos FPS? Não faço ideia, mas ele tem bastante queda. Que é do jogo mesmo, tá ligado? Diego Apelão, aí ó, gurizada, sigam lá, Diego Apelão. Tenta comentar com a tua página, mano. Já tive que fazer isso daí sim, mano. A Brahma trincando, essa tá trincando, brother. Aí, ó, tem até um negocinho aí, ó. Valeu, Bill Winchester! Muito obrigado! Isso, Vitor, baseado na Segunda Guerra Mundial, mano.
Não, faz tempo que eu não sou da revoada, velho. Já chegou a ficar com sono no meio das lives muitas vezes, cara. Pô. Principalmente quando eu fazia ali 12 horas de live direto, tá ligado? Nossa. Obrigado, viu, irmão. Ainda que na Terra não viu o dilúvio, mas pisou no barro. Não viu o dilúvio, mas pisou no barro. É nóis, Binho. Tamo junto, irmão. Obrigado aí por conferir, viu? Clica na estrelinha aí, gurizada. Vocês também vão ter estrela grátis. Confiram aí. Tô com água na boca, né? Mas, nossa. Joguei muito. Momento nostalgia no meu dia. Fala, Rafael Erard. Acho que eu falei errado teu nome, hein, Rafael? Tamo junto, irmão. Seja muito bem-vindo aí, viu? Boa tarde, Patrick Fracaro. Tudo bem, irmão? Tudo tranks? Moçada, vamos deixar o like, ó. Tamo com quase 250 likes. Bora deixar o likeão aí. Bora compartilhar o live, vamos. Tamo junto demais. Fala, Ribeiro. Boa tarde. Fabrício Maciel também. Salve, salve. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aí, viu? Gurizada nova aí. Tamo junto demais. Tudo tranquilo também, meu irmão. Graças a Deus. Vamos tirar uma fotinho? Faz a pose aí. Faz a pose, vagabundo. Você é o cara. Tu que é o cara, Bucetudes. Antes eu gostoso. Ui, Jairinho. Vai calor no Rio de Janeiro. Era só uma brama gelada dessa na minha cesta. Mano, eu comprei 3 ontem de 550ml. É muito grande, cara. Você o quê? Tildes? Aqui, ó. Aqui, ó, senhor. Aqui, ó, senhor. Pau no teu cu! É um grande clássico, merecia um remaster, é verdade, mano. Mas, cara, os jogos na mão da EA Games é foda, hein? dias, quase um ano seguindo aí, Binho. Tamo junto, mano. Ô, senhor, que isso? Boa noite, como vão as coisas com você? Boa noite, as coisas comigo vão bem, e contigo? Esse cara aí botando... Botando o tradutor pra mandar boa noite. Good night! O cara não gosta de fotos. Jogou Vanguard aqui na página já? Já zerei ele aqui. Eu podia deixar eu passar, por favor? Your credentials, please. Nice credentials. Obrigado, senhor. Me deixar vivo porque tu foi muito gente boa comigo. Parceiro. Chegou o machão da live? E aí, mano? Machão da live, oi. Que isso, senhor? Que isso? MP40 Call of Duty é boa, viu? É boa sim. Boa, Jairinho. Gurizada, deixa todas as reações aí, viu? Não é isso não. Tinha um mapa que eu tinha que tirar uma foto, né? Na outra fase. Olha, Caroline! Boa tarde, Caroline. Tudo bom? Bora tomar uma? Muito obrigado, Caroline. Oi, tô bom. Cheguei. Tu tá de boa? Tá boa? Cuecão de couro, mano. Ui. 700 dias já dá pra virar apoiador. S. Santos, tamo junto, hein? Aí, ó. Vamos tomar uma. Hoje eu pé de breja nesse calor aí, ó. Bora dali com os dois pés, então. Ah. Sempre fui... Ui, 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 ui. Olha ela. Tava tudo na maldade. Acabei de tomar café aí, ó. Toma café aí e toma cervejinha. Faz a pose aí, pai.
Isso. Morreu, mas morreu com estilo. Fala, Germano. Não me empurra que eu já tô na beira. E como é que tá o negócio? Tá dando certo? Já zerou quantas vezes esse? Duas vezes só esse daqui, cara. Fala, Mike. Mike Kaplan. Tudo bem? Tudo beleza? Mas não esqueça aí de seguir a página, tá? Aí dentro o quê? Acabou de almoçar, mano, velho? Eu almocei faz tempo. Não fui notificada hoje. Novidade, né? Só novidade. Facebooks, né? Facebooks. O rei Andy vai assumir o trono. Eu não sei quem é Andy. Valeu, Adam. Obrigado por se tornar apoiador aí, mano. Tamo junto, hein? Um dia a gente chega nos 50 apoiadores. Muito obrigado, irmão. Tamo junto demais, Adam. Obrigado, cara. Brabo. Não esquece que dá pra entrar no grupo do Whats, tá? Se quiser entrar aí, manda mensagem pra página aí que eu passo o link. Quem quiser entrar no grupo do Whats, cruzado, só manda mensagem pela página, viu? Eu tô falando de mais página, página e página. Falei na sequência, mano. Aí, ó. Tamo junto demais, irmão. Obrigado. Desculpa falar, você só joga esse jogo Medalha de Honra, esse... Desculpa falar, você só joga esse Medalha de Honra, esse jogo é do Play 1. Eu acho que eu entendi, acho que não entendi. Falou que eu só jogo Medalha de Honra? A maioria das vezes, sim. Mas não, mano, jogamos de tudo pouco. Vou tirar meu nome da tela. Sacanagem, hein? É uma sacanagem boa. Já compartilhei, valeu, Guarato Douglas. Tamo junto, irmão. Sempre dando aquela força pra nós. Valeu, Rafael Herrera Hart. E Joaquim José também, sejam bem-vindos, viu? Caroline aí compartilhou pra caramba, muito obrigado. Joga medal. Cara, a gente joga de tudo um pouco. Tanto é que a última live que eu fiz foi anteontem, de madrugada, eu joguei uns 4, 5 jogos, cara. Joguei Tony Hawk um pouquinho, joguei... joguei Road Rash Jailbreak, joguei Road Rash do Play 1, só Road Rash. Joguei Road Rash do Mega Drive. Joguei Sniper The Ghost Warrior. A gente joga de tudo um pouco. Ei, Fernando, como é que tu tá, mano? Sumidão, tudo bem? Fernando Carrilho? Tá sumido, nego, velho. Vou trazer mais nostalgia do Play 1 e 2. Mas eu trago, pô. Quando eu trago, vocês não ficam na live, pô. Quando eu trago o jogo diferente, vocês que pedem pra trazer jogo diferente não ficam na live. Aí é foda. Aí é foda. Aí dá vontade de pegar e esganar. Mas não pode matar inscritos, é contra as diretrizes do Facebook. Fala, Anderson Godinho. Meu xará de nome. Parece as curtidas pra ti aí. Não, na tela sim, não. Só na notificação. Eu vejo quem seguiu, quem compartilhou e as estrelas e apoiador. Mas dá pra botar, deixa uma curtida e tal. Ou a que tá subindo assim. Cadê a faca do jogo? Não tem faca nesse jogo não, mano. Tem que jogar o jogo dos Teletubbies que prometeu. Que jogo dos Teletubbies? Tá maluco, doido? Tá maluco, Adam?
O sonoro dos medalhas de honra é muito foda, né, Mike? Vem, mas fica 2 minutos e vaza, né, Germano? Aí não tá jogando Resident Evil 4. Vou sair da live. Meu Deus do céu. Pra você jogar os outros medalhas de honra? Pois é, eu não entendo, né, Douglas? Às vezes os caras escrevem um português diferenciado. Jogo perfeito, devia ter um remake deles. Já pensou o remake do primeiro e do segundo medalha de honra? Ah, mano, seria muito foda. Português diferenciado. Gurizada, clica na estrela e olha o saldo que vai ter estrela grátis aí, beleza? Clica aí e dá uma olhada pra nós. Coronhada. Dá pra dar coronhada só quando acaba as balas ainda, mano. Português de Portugal, quem dera fosse. Mês que vem o sorteio do Play 5 pro apoiador. Sim, é só tu mandar o teu Play 5 que eu sorteio pros apoiadores aí. Mas antes eu quero jogar o God of War Ragnarok. Toma, papai. Sentiu a pressão, né, neném? Bonito é esse nome que está ali em cima. É verdade. Adam. Meu nome é Adam. Meu nome é Adão em inglês. Adão. É litrão? Peraí, o quê? Cervejinha no copo? Que milagre, não. Mas é um super latão, ó. De 550ml. Pior que é milagre mesmo eu tomar no copo, né? Não tinha comprado um pros apoiador? Ô, louco. Não sou rico igual tu. Falando em apoiador, Léo, bora? Bora, dali? Quando é que vamos? Falando em apoiador? E te prepara, começo do ano, nós vamos ir aí ficar uns 2, 3 dias aí na tua casa. É sempre direto na lata, né? Eu não vou fazer marca, não vou fazer merchan pra eles, esse meu público de 7 mil pessoas me assistindo agora, não vou fazer merchan. Andy gosta de beber muito. É, mano, ah, tô bebendo demais por último. Parar um pouco. É, ou não, não precisa, né? O nome do meu pai era Adão. E o nome do meu cachorro. Do cachorro era Adãozinho. Aí ficou entre um e outro, com Adam. Se tu se comportar, eu viro apoiador. Pera aí, se tu se comportar, eu viro apoiador? Ô, Léo, tu tá me perguntando isso? Brahma patrocina ele, ó. Brahma Polar. Patrocina nós. Pode vir, eu vou aí mesmo. Eu, a Karen e o meu primo, o Jonatas. Meu primo Jonatas quer visitar o irmão dele que mora em Floripa, né? É tatuador, né? Cerveja e churrasco todo dia, hein? Quantos graus na minha cidade? Cara, aqui deve estar uns 24, 25 graus. Peraí que eu já vejo. Cara do olhinho machucado. Tava aí na live, agora já tá trabalhando. -29 graus. Mas aí pra baixo, onde tu mora, que é mais quente, né? Aí é um lugar mais quente. Tipo aqui, ó. Aqui onde eu moro é uma coisa. Aí tu anda ali 30 quilômetros, chega na cidade de JB, ele Itaquara, já é outra coisa, velho. É muito calor ali. Aí vai pro lado de Novo Hamburgo. Nossa, mano. Tá tamponando a velha de 200 anos. Tá tamponando a Rainha Elizabeth.
tiros não pega, mano. Show. Aqui tá chovendo, e aí, Ed? Não, aqui tá de boa. Se é só Rio Grande. Se é do Rio Grande do Sul? Sou do Rio Grande do Sul, sim, Mike. Hoje estamos aqui no cassino com 12 graus. Aqui no cassino, a praia do cassino. Lá é mais calor que aí, muito mais calor. Nossa, tá louco. É que eu moro pertinho de Gramado e Canela, né? Aqui é mais frio, sim. Quando chove, depois para a chuva, fica mais. Nossa, é horrível isso, tá louco. É horrível, horrível. É igual na praia quando chove, né? Fala, Emerson Divino. Tudo bem, mano? Já foi em Gramado? É, provavelmente pra chegar em Gramado tu passa pela minha cidade. Mas daí tu passa bem no início dela, assim, pra chegar lá em Gramado. Fazer live domingo? Acho que sim, cara. Dando calor que o tempo super seco, tô bem. Ah, mano, mas eu prefiro calor do que frio, mano. Odeio frio. Quem é do cassino? Tem que ver aí, não sei. Já tô perdido aqui. Tô perdidão. Eu odeio frio, tá louco? Salve, Rogério! Tudo beleza? É do cassino, que é Rio Grande, né? 16 graus e tá chovendo um pouco. Qual cidade tu é mesmo, Arão? Vamos ver quantos graus que tá aqui, ó. Domingo eu tô de aniversário e quero assistir tua live. Aí, ó. Aniversário, quantos aninhos? Quantos aninhos, papai? 25 graus aqui, gente. Nossa, 25 graus naquele meu antigo quartinho lá. Tá louco, mano. Não conseguia ficar lá. Vem em novembro, no lançamento do Cleitão. É que em novembro a Karen tá trabalhando ainda. Tem que ser nas férias dela. Vai ser em janeiro, eu acho. Eu só vou me passear mesmo, dar uma volta. É de Rio Grande, aí, ó. É só pra tomar um banho na praia aqui no cassino. Cara, eu nunca fui pra esses lados aí. Sou de Porto Alegre, mano. Você joga em algum console? Eu jogo no PC, mano. Até de Porto, brother. Porto Alegre. 34 graus no interior de São Paulo. Deus livre, mano. Vem pra Goiás passar esse tempo seco. Nossa, mano. Umidade de 18,9% risco de incêndio. Ai, foda.
Eu gosto, eu prefiro calor do que frio, mas assim, ó, calorzinho, tipo, igual tá aqui, ó, 25 graus. Pô, que saudade de uma praiazinha, hein? Só a praia mesmo, porque a cidade não tem muito a oferecer. Pois é, a cidade não é grande, hein? Rio Grande. It's good to see you back from North Africa. Quer vir pra Balneário Camboriú? Ô, mano, eu acho que se eu for... Acho que se eu for, eu não vou querer voltar, não. Como está o padrão WP? O padrão WP tá daquele jeito. Tá no padrão dele, né, mano? Tô pensando em comprar uma peruquinha aqui. Peruquinha e peitinhos maciozinhos de borracha. Calor demais também é ruim, é. Assim, do jeito que tá aqui, 25 graus, 28 graus, é perfeito, né? 34 graus, tá louco, velho. Meio nublado. Porque a estreia do God of War tem que ser no mesmo dia das torres. No dia das torres gêmeas. Sei lá. Não tem nada a ver. Vai ficar uma delícia do jeito que o Pimenta gosta. Ui, Pimentinha. Aí vai ver 3 mil pessoas na live aí. Você é brabo demais. Fudeu. Salve, Nath. Como é que tu tá? Tudo bom? Mato todo mundo mesmo. Foda-se. Ô, senhor, não me atira porque eu sou fotógrafo. Ó. Senhor, eu sou fotógrafo. Cidade não é muito grande. Em torno de 220 mil habitantes. A minha cidade tem 21 mil habitantes, cara. Tá louco? É vivo em janeiro porque agora... se eu tiver vivo em janeiro, porque agora 17 eu vou beber como se não houvesse amanhã. Ah, velho, eu queria ir nesse negócio aí. Humilde fotógrafo, senhor. Queria uma fotinho comigo. Tem maluco aqui que eu sei. Meu de fotógrafo que só quer fazer o seu trabalho. Gritinho. Ah! 20 mil? Pensei que Rio Grande fosse pequeno. Porra, mano. 21 mil habitantes. Aqui todo mundo conhece todo mundo é fofoqueiro. Eu provavelmente sou traficante porque não trabalho. Eu jogo, os caras não sabem o que eu faço da minha vida. Na real, tem bastante gente que sabe mesmo. Diga X o meu headshot. Ah, mano.
Traficante ou vagabundo, é, mano. Os vizinhos vê o... Quando a Karen sai pro trabalho, né? Eu vou ali, fecho o portão, dou tchau pra ela, fecho o portão. E volto pra dentro de casa de pantufinha. Aí, né? Nossa, imagina o que, que os vizinhos pensam. Bem que aqui do lado, o vizinho aqui do lado, ele sabe, né? Mas os outros... Assistindo pela TV e celular, olha aí, ó, mano, velho. Tamo junto, Jefferson, obrigado. Tá boa a qualidade na TV? Sempre quis... sempre tem um pra cuidar da vida dos outros. É, normal. Fica pra nós, nós também cuidamos da vida dos outros. Nós gostamos de olhar e criticar. Olha lá, vagabundo. Olha lá, vagabundo. A mulher dele trabalha? Ele vai pronto pra casa. Admira essa loirinha aí. E apoiar esse vagabundo. De pantufinha. Cadê minha pantufinha? Não sei onde tá, porque eu tô de chinelinho hoje. É a pantufinha do Capitão América ainda. Web boy das tias com grana. Tá maluco? Tô pensando em fazer live no Facebook. É uma boa ideia. É, mano. Faz que vai dar bom. Depende do jogo que tu jogar, né? Pela TV tá excelente. Show. Pena que ela não fica 1080p, né? Pô, largo, widescreen, né? Eu vi esse maluco caindo ali do nada. Peterson. Eu sou o Peterson. Mapa fotografado. É 4K, mano? Ô, louco. E tem 1.300.000 de habitantes. Deve ter um. De eleitores, deve ter uns 2 milhões de habitantes. Tá maluco? Onde é que tu mora mesmo, Emerson? Nem fudendo. Pra mim você. Já. Pera aí. Nem fudendo. KKKKK. Pra mim você já é God só de jogar esse jogo. Obrigado, meu irmão. Segue nós aí então. Tamo junto demais. Eu não te ouvi, vagabundo. Dois milhões, ele mora quase no... quase o mundo todo. Ah, louco, 2 milhões de... Nossa. Segue nós aí e vira apoiador aí, ó. Bagulho mais nostálgico do Play 1. É foda, né, mano? Seja muito bem-vindo aí, brother. Jogamos só os foda aqui. Segue nós e vira apoiador, ó. Quero o link que tá mandando. Mas não esqueçam de clicar na estrela. Clica na estrela e olhem no saldo que vai ter 75 estrelinhas de graça. Clica aí que ajuda demais a página a se manter, beleza? A página se manter. A página se manter. Oi, senhor. Vou tirar uma foto aqui. Gente boa, né, cara? Ele me cumprimentou. Ainda não vou matar esse cara porque ele foi muito gente boa. Fala, Robson. Boa noite. Fazer é fácil de se perder.
Ares Gamer, salve irmão, tudo bem? Tudo bom? Nice to meet you. Nice to meet you, prazer em conhecer você. Prazer. Tá com cheat? Por quê? Tá nada. Como tá aí? Aqui na Noruega tá um frio de lascar. Aqui em São Paulo tá um calor. Um calorão. Desculpa ter sumido. Ô, Fábio, não desculpo. Não pode sumir assim. Tamo junto, mano. Tu tá bem? Vai headshot? Ah, mas é porque o pai é brabo, né? Nice to meet you. Nice to meet you. Aham. Nice to meet you. Onde é pro player? Confia, pai. Confia na própria pro playzice do rapaz. Tava trabalhando, mano, velho. Agora tá de boa? Se não marcar, Jaguarado tá vindo. É, verdade. E tu pensa que eu fico puto com isso daí, velho. Ai, faz a live. Aí quando o cara faz, o cara não aparece. Cuidado, sigo ali, ó. Arias Gamer, que pelo que eu tô vendo, ele faz live também. Pega o cara ali. Porra, é nice to meet you. Salve, Leon. Leon Khan. Salve, salve. Nice to meet you, caralho. É youtuber. Igor Ivan. Salve, salve, Igor Ivan. Tudo bem? Opa. Clássico demais, né, mano? Ô, senhor. Dá um tiro e carrega. Esse é o mal. Eu tenho que estar preparado, velho. É um tiro e uma recarga, brother. Eu jogo igual eu, tem esses jogos também. Aí, ó. Cada... Ah, Eric, eu não sei quem é essa pessoa aí, ó, Fábio. Oxi. Não conheço essa pessoa aí. Já nem vi. 2 anos. A live é 2 anos. Aqui no Face só? Eu não tô mais com ela, Fábio. Faz tempo, mano. Das relíquias. Aqui. Tá aqui, pode crer. Andy, vou carregar o celular, depois eu volto. Beleza. Ah, tu mora em Goiânia. Mas é cantor sertanejo também ou não? Se mora em Goiás e não é cantor sertanejo, é poser. Fala, Rafael Mendes. Salve a rainha, vixe. Virge. Salve, Israel Scheffler. Tudo beleza, irmão? Tudo tranks?
Tem gente que gosta de ressuscitar os falecidos. Complicado. Complicado. Mas hoje estamos de boa. Tô até casado agora, mano. Tô bem demais. Valeu, Felipe Almeida. Seja muito bem-vindo. Paulo César Rodrigues aí compartilhou. Obrigado, Paulo. Porque é de uma égua. Vai ter live mais tarde? De noite, mano. Hoje eu tô parecendo um garoto. É mesmo? Alô? Oi. Tô bem, tu tá bem? É? É, não, mas logo tu vai tá bem. Tá caminhando, querido. Ué? Machucou? Ah, mas como? Ele caiu de moto? Ah, mas ele não tomou duas cervejinhas comigo, ele ficou bêbado com as duas cervejinhas. Ah, coitado, velho. Ah, mas descer, vocês morrem com uma moto com freio assim, né? Ah, pai. É, mas tem que falar pra ele ir no hospital. Tem que dar um jeito dele ir no hospital. Mas tem que ir, se acha que quebrou, como é que vai trabalhar com o pulso quebrado? Ah, o Rodrigo vai aí. Qualquer coisa, o Rodrigo leva ele, né? Ah, paridade. Ele tava cheio de coisa. Cheio de... Não, porque ele tomou duas cervejas comigo ontem, só. Tomou duas cervejas. Ah, mas ele... Puta merda. Ah, mas tem que ir. Ah, Deus me... Salve, Gilmar! É? Ah. Se beber, não dirige, mas de Uber. Eu tô fazendo live aqui, eu tô trabalhando. É? Eu tô falando com o pessoal. Então tá, se ele ir no hospital, me avisa que eu vou ali ver ele. Então tá, tchau. Meu pai caiu de moto ontem. Eita. Que horas? Não sei a hora, mano. Não, tu sabe que eu não tenho hora pra fazer live. Tá trabalhando também, Nath? O movimento hoje tá melhor ou não? O cunhado também sofreu um acidente. É complicado, mano. Moto é muito fácil do cara se arrebentar, né? Barbado esse teu trabalho que tu bebe trabalhando. Parece alguém que eu conheço aí que, né, tem um trabalho num campo de society. Tio tomou uns goró. Ele tomou duas cervejas ontem comigo. Mas assim, ó, duas cervejas não faz nem cócega, tá ligado? Diz a minha madrasta que ele foi desviado de uma pedra. Onde ele mora é a estrada de terra, tá ligado? Foi desviado uma pedra e não deu tempo e deu ruim. É complicado sim, mano. É muito fácil se arrebentar de moto. Um salve pra gurizada do trampo aí, japonês e Edson. Salve, japonês. Salve, Edson. Faz esses jaguaras seguir nós aí. Salve, salve, moçada.
Desde o início, né, Fábio? Verdade. Mas daí tu sumiu, pô. Tu sumiu por mais de um ano, hein? Tu sumiu por mais de um ano, hein? A moto é complicado, mano. Tá trabalhando? Ficou um ano trabalhando direto, mano. Ô, louco. Pode criar isso. Eu apareço lá sim, deixa eu te seguir aqui. Aí, ó, tô te seguindo lá, viu, mano. Já fez um mês na Piticas? Daqui a pouco tá de gerente aí da loja. Ô, Mara, hein? Quebrou a bacia, a perna quebrou três partes. Nossa, velho, Deus. Eu já quebrei o joelho quando era criança. Com uma goleira em cima. Já quebrei um braço. Não é fácil não, cara. Foda. E aí, agora que vi tua mensagem, tô em casa aqui, tô fazendo live. Cara, deixa eu ver se dá tempo pra cortar o cabelo hoje. E aí, Dudu, beleza? Tem horário aí pra hoje, ali pra 5 horas ou não? Vou cortar meu cabelinho. Tô muito cabeludo. Mês que vem é teu aniversário, é? Quantos aninhos vai fazer, meu irmão? A cara dos meus antigos. Aí tem cara que quebra sozinho, né? Dos antigos, né, Caroline? Cabelinho na régua. Tá na hora, tá estranho já meu cabelo. 18 aninhos vai fazer? Ô, louco. Só o ouro, então. Deixa o cabelo crescer? Não, tá louco. E aí, Heitor, como é que tá, irmão? Tudo bem? By 1940, the combined forces of Nazi Germany were unlike anything the modern world had ever seen. Eu fazia 27 anos. Eu novinha ainda, ó. The Wehrmacht prepared to unleash their lightning war against the West. Uma idade boa de pagar uma cerveja e um churrasco pra nós. E aí, Rani? Só vem pra live se marcar? Fala, Márcio Fernandes. Tudo bem, Márcio? Tudo tranquilinho? Renovei o apoiador? Ó, oh, tá com o selo ainda, mano. Tá com o selo ainda. Cover do Charlie Chaplin. Ah, os covers do Charlie Chaplin. Se eu tivesse 27, eu pagava. Não, com 26 tá até uma idade boa. Pô, Caroline, chama esses jaguares pra live aí e mete pressão. Mete pressão. Mete pressão nos guri.
Engaro da câncer. Ô, louco, pai. Que isso? Deixar. Ninguém viu nada, nada aconteceu. Tá fumando cigarrinho. $150 Dá, bora fazer uma festa. Vem conhecer o Jonas. O Jonas tá caidinho. Oh, pô. Não viu nada, tu não viu nada, meu irmão. Nada aconteceu. Faz o girar, gira na rua, no chão, ó. Nada aconteceu, meu irmão. Não viu nada. Yeah. It's love, meu amigo. É love, só do love. A voz é parecida com a do Rei Julian. Não sei, nunca ouvi a voz do Rei Julian. É pela, então, se é parecido, ele tem uma voz bem de macho, bem máscula mesmo. Bem de homem, muita testosterona no corpo. Nada a ver. Nada a ver, uai. Ele é do filme do Madagascar. Ah, pode crer. Eu me remexo muito. É a voz do Guilherme Briggs, pô. Ali, ó. Isso. Tava errando o vaso. Remexo muito. Conhece o Gepeto? Não, não, não sei quem é isso daí. Quem é Gepeto? Sei lá que diabo é isso. Bora, Bill! Saudade medalha de um, do medal da floresta à noite. O primeiro, né, Rude? Primeiro. Eu também gosto mais daquele lá. Eu me remexo muito. Ô, moçada, clica na estrela e olha o saldo aí, faz favor pra mim. Clica na estrela e olha o saldo aí, que pode ter 75 estrelinhas de graça. Faz favor pra nós aí, que ajuda demais. Toma. Fundo. Toma, gabundo. Toma, gabundo. Mas que interessante, entrei na live e ganhei o Super Fó aí, ó. Esse book tá se vendendo. Faço banners de live, YouTube animações de live, criação de banners em geral. Me divulga. Te divulgo. Deposita 10 aí no Pix pra mim que eu te divulgo. Porra. Quer rir, tem que fazer rir, pô. Deposita 10 no meu Pix aí. Ninguém vai ver essa tua mensagem aí, Robs. Ha ha ha.
Não, o único Pinóquio foda mesmo é o Pinóquio do Shrek. Pois é, mano, mas esses dias eu tava vendo o gráfico de Play 3, ô Rude. Gráfico de Play 3, tu... Pega e... Muito obrigado, Jefferson! Tamo junto, muito obrigado, meu querido. O gráfico de Play 3, na época, eu também achava realista pra caralho. Hoje tu vai ver... Pensa assim, caralho, mano, olha o quanto evoluiu do Play 3 pra cá. Tu gosta dos teus amigos que tem o pau erguido, né, Heitor? Tá gostando, né? É o que tem pra HJ. Valeu, irmão. Obrigado, Jefferson. Sempre chega chegando. Só falta virar apoiador, né, de Gamer BR oficial agora. Eu me remexo muito. Só pegar e comer? Robson. Agora entendi tudo. Foram evoluindo e ficando mais exigente. É verdade, mano. Tudo evolui, né? Tudo evolui. Menos o time do Robson que tá na Série B e não evolui. Só evolui. Involui, acho que essa palavra desevolui, involui, não existe. Não ingeste. É, tá pensando em pau erguido aí direto. É os amigos estranhos que ele tem. Salve, Edu, tudo bem, mano? Edu Petraca, Petraca. Salve, Caio. Tudo bem, Caio? Eita! Os SS estavam atirando nos amarelos? Como assim? Valeu, Robson. Vai lá, mano. Tem muito jogo atual que você vai jogar não dá emoção. No Play 1 não tinha bons gráficos. Não, no Play 1 na época tinha ótimos gráficos, cara. Dá uma banda daqui uma hora eu vou trabalhar aí, ó. Também vou jogar mais um pouco aqui, daqui a pouco eu vou... Vou lá cortar meu bebê. Tô virado em cabelo, velho. Foi passada dos arqueólogos. Eu nunca achei jogos do Play 1 realista. Nossa, mano, tu saiu do Super Nintendo pro Play 1 e não achava realista, Jonas. Pra época era, mano. Restart. Tô virado com cabelo de cabelo. Tô com cabelo de restart. Eu vou! Eita, caralho! Olha a Caroline fazendo a boia pra nós, ó. Siga um exemplo dessa mulher. Siga um exemplo. Ô, oh, Caroline, obrigado. Better run, better run. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Obrigado, Caroline. Tamo junto, mano. Eu ia chamar de mana, na hora eu chamei de mana, mas é meio gay chamar a mulher de mana, né? Valeu, Caroline. Tamo junto demais, viu? Muito obrigado.
Consigo que não vai dar bom. Vai dar bonzinho. Siga o exemplo da Caroline. Call of Duty do Play 2, eu vou... mais pra frente eu trago o Call of Duty 3, mano. O Call of Duty 3 é ruim de emular ele, cara. Ai, mano. Ai, mano. Os inimigos aí do... do batido, do dedo, trava o gatilho. Sim, mano, é muito foda. Isso é muito foda, desde o primeiro, né? Esse grupo do WhatsApp é só pra apoiadores. Era uma vez, mano. Mas daí, como eu tinha pouco apoiador, eu liberei pra, geral aí. Quiser entrar no... Manda mensagem pra página aí pra, né, botar lá no grupo. Valeu, Igor e Ivan. Muito obrigado pelas trintona. Muito obrigado, mano. Obrigado. O que é o crowbar e onde é que eu deixei o diabo do crowbar? Eu não sei. Obrigado. Tá no easy? Cara, eu acho que tá no normal. Não mexi em nada. Liberou tudo. Não é muito mais ajuda. Ajuda sim, mano. Não é muito mais ajuda a... Ajuda demais, brother. É muito sim. Olha o anúncio. Adoramos anúncio. Adoramos. Cara, uma coisa que eu discordo do Facebook sobre anúncios é que quem é apoiador da página não deveria ter anúncios, cara. Deve... Sim, tem que aceitar o selo sim, mano. Onde tá o crowbar, velho? Não sei o que é o crowbar. O que é o crowbar? Wire cutters. Still a cable car. Aqui o crowbar, mano. Pé de cabra, brother. Pé de cabrito. Pé de cabra. Tem a unha agora, deu vontade de ir no banheiro. Ai, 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 vai sujar as unhinhas. Ah, mano. Vai sujar as unhas. Deixa eu ver o que, o meu cabeleireiro mandou. Pode ser, marca amanhã, então, pra mim, às 3 horas da tarde, velho. Crowbar, pé de cabra, isso daí. Isso aí, mano, velho. Você não joga PUBG de PC, não? Não, mano, jogava quando era menor, quando era menorzinho. Antes de fazer live, eu jogava. Foi só amanhã, hoje não tem horário. Só amanhã, 3 horas da tarde. Quem que é aqui, ó? Ah, mano, esse alcance tá foda, hein? Claudio Bar. Ah, mas e aí, tchê? O jogo bugou, mano. Era pra entrar aqui e encerrar a fase. Eu acho, vamos ver. É, mano, o jogo bugou, papai. Coisas só acontecem comigo. Trava só que é desgrama. Como é que é, Igor? Não, eu tinha anúncio a cada 10 minutos.
Eu fazia live lá uma vez. O jogo bugou, mano. Não. Aí, ó. Mas, gurizada, vou encerrar a live aqui. Tá foda. Mandei meu número pra adicionar no grupo. Eu vou te mandar o link, ô Alexandre. Eu vou te mandar o link lá, mano. Beleza? Mandou aqui pra página? Manda pra página aqui, que é melhor, que já tem um link salvo ali. Gurizada, vou encerrar aqui. Tá. Pode esse alcance aqui, não tá fácil, não. Encerrar não, é que eu vou dar uma saidinha. Tem ideia de ele deixar um croc samurai, mas dá pra fazer aqui, ó. Negócio de samurai aqui, ó. Pede depois, Caroline. Obrigado, viu? Tamo junto. Gurizada, vamos ver alguém pra mandar um gank. Mandar um ganquinho. Mas já, por enquanto. Não vou fazer por muito tempo que tá foda o Facebook, velho. Tá tiste, deixa nós muito tiste. Vai colar na Game Show esse ano, eu nunca fui nesses negócios, cara. Já fui. E aqui pra quem nós vamos mandar um gank. E, ó, vou mandar pro JB. Quando chegar, ela coloca em vim pelo Nerd Gamer. Gente, muito obrigado pela força aí nas estrelinhas aí, viu? Tudo aí, os novos apoiadores. Sejam bem-vindos. Mandar um gank. Ganquinho. Gank, eu vou mandar vocês pra uma outra live, Ivan. Gank é um raid lá na... Enfim, eu vou mandar o meu público lá pra outro streamer, que é gente boa demais. Quando chegar lá, coloquem vim pelo Nerd Gamer. E até. Fui.